Alexandre, que tal é que isto correu? Pelo visto, correu bem. É, o prog para já correu bem. Cuidado lá, Pedro. O prog para já correu bem. E à tarde vou fazer o possível também para correr bem, mas as corridas já sabemos como é que são. Estou motivado. Olha, como é que achaste o percurso? Ah, o percurso é fantástico, é um bom prog, técnico, muito técnico, tem zonas naturalmente mais do que outras, mas é um percurso de WRC, pá. Dá uma condução, dá uma técnica, um prazer enorme. Acho um prog fantástico. Olha, qual é a sensação e qual é a preocupação de sair na frente à parte da tarde? Não, a preocupação não é nenhuma, eu vou fazer a minha corrida, portanto, os pilotos atrás vão fazer a deles. Se chegar algum à minha traseira, apita e eu deixo passar. Se não chegar, que eu espero que não chegue, vou até ao fim, no melhor que puder. De qualquer maneira, é sempre bom para o ego ganhar um prólogo. Sempre é um bom indício, um prólogo, pelo menos esta vitória ninguém me tira, não é? Mas, corrida após corrida, a gente vai step by step e paulatinamente, até ver se consegue, até atingir o melhor resultado. Ok, parabéns, boa sorte. Obrigado.